O delegado Felipe Souza é responsável pelo caso. Em entrevista à TV Sudoeste, explicou que a denúncia deste abuso sexual chegou a ele na primeira quinzena de fevereiro. Nós fomos procurados pela mãe da vítima, né? Atualmente com 13 anos de idade. A mãe então relatou que a filha havia lhe comentado que vinha sofrendo abusos por parte do seu padrasto desde os 4 anos de idade, né? E que esses abusos, né, inicialmente seriam, né, passar a mão, enfim, e a partir dos 12 anos começou a ter então relação sexual, né? E o fato que foi confirmado através do exame pericial aí, que deu positivo para a conjunção carnal. Então, nós fomos procurados no dia 8 de fevereiro, já de pronto iniciamos as diligências, ou fizemos a oitiva da mãe, né, que praticamente é um relato do que a filha contou para ela, encaminhamos ela para exame de conjunção carnal no ML e já solicitamos também o depoimento especial dela, né, tendo em vista que a gente não pode ouvir ela aqui na delegacia, porque menores de idade, vítimas de violência, não podem ser ouvidas na polícia. Então, no dia 18, fizemos a representação pela prisão preventiva desse indivíduo, né, do padrasto, e no dia 19 foi deferido e prontamente, assim que chegou aqui na delegacia, a gente já cumpriu esse mandado de prisão. E a informação, doutor, que era sobre ameaças, confirma? Sim. Segundo a menina, né, claro, a gente depende ainda da chegada do depoimento especial dela, né? Mas segundo os relatos da mãe, né, ou melhor, do que a filha relatou para a mãe, era sobre ameaças, né, de que caso a menina contasse para a mãe sobre esses abusos, ele mataria tanto ela quanto a mãe. Então a menina se sentia acuada em contar. Acredito que tomou coragem aí, somente agora porque começaram as relações sexuais recentemente, né? E eu acho que a mãe também desconfiou em razão aí de que a menina andava um pouco diferente. Situações graves, né, doutor? Tanto o abuso quanto a ameaça. Com certeza, né? É um estupro de vulnerável, né? Tanto por envolver aí a questão de uma menor de 14, né? Mais a questão aí também da ameaça, né? Constrangendo aí para. Então, esse indivíduo ele vai responder por esses dois crimes, né? Tanto pela questão do estupro, quanto pela questão da ameaça, que já vinha ocorrendo aí há um bom tempo, né? Como está o inquérito deste caso, doutor? Quase finalizando? Quase finalizando, né? Nós temos alguns dias ainda em razão da prisão dele, né? A gente só depende agora realmente do depoimento da menina, né, para finalizar. Não há testemunhas, né, a serem ouvidas, a não ser a mãe. Dependemos também do interrogatório dele, que nós não fizemos ainda, né? A gente resolveu deixar para o final. A gente prefere ter o depoimento especial da menina para poder interrogar ele, né? Então, basicamente é isso. A gente depende do depoimento da menina e do interrogatório dele. O homem continua preso na cadeia pública do município de Palmas.